Uno busca lleno de esperanzas el camino que los sueños prometieron a sus ansias. Sabe que la lucha es cruel y es mucha, pero lucha y se desangra por la fe que lo empecina. Uno va arrastrándose entre espinas en afán de dar su amor. Sufre y se destroza hasta entender que uno se ha quedado sin corazón. Precio del castigo que se entrega por un beso que no llega a un amor que lo engañó, vacío ya de amar y de llorar tanta traición. Si yo tuviera el corazón, el corazón que di, si yo pudiera como ayer, querer sin presentir. Es posible que a tus ojos, que me alumbran su camino, lo llenara con un beso, sin pensar que eran como esos otros ojos los perversos, los que hundieron mi vivir. Si yo tuviera el corazón, el mismo que perdí, si olvidara la que ayer lo destrozó y pudiera amarte, me abrazaría tu ilusión. Para chorar, tu amor Fantástico! <laughs> Fantástico! Eu peguei o tono baixo ainda. É. Atílio Genaro Anchieta, o maior zagueiro da Copa do Mundo de 1970, realizada no México, vencida pelo Brasil. Anchieta, depois daquela Copa em 71, veio jogar no Grêmio. E o Antieta é o convidado de hoje, do Estúdio B, para a gente relembrar alguns detalhes das tuas, da tua passagem pelo Grêmio e o um jogo emblemático também, onde o Rio Grande do Sul talvez tenha visto, numa partida, a maior dupla de zaga formada aqui. Antieta, muito obrigado pela gentileza em participar do Estúdio B. Prazer, Benfica. É Uma imensa alegria poder estar participando do Estúdio B. Antieta, tu passaste pelo Grêmio na década de 70. A gente vai mostrar em seguida uma outra foto tua, logo quando tu chegasse aqui. Mas tu viesse pra cá com aquele. com o detalhe, o cartel de ter sido escolhido o melhor zagueiro da Copa do Mundo de 1970, talvez a Copa mais lembrada até hoje, no México, vencida pela seleção brasileira, tinha o Pelé em campo e tinha tu jogando realmente muito. Com um 21, 22 anos de idade? É, na Copa eu, eu fiz com 21, em seguida completei 22. Certo. É, é... Terminou a Copa e eu fiz 22 anos. Copa inesquecível para ti? É, para mim foi inesquecível, porque eu sempre fui uma pessoa que me dedico muito, uhum. em tudo me dedico muito. Espero que alguma coisa aconteça de bom. Certo. é Mas nunca, é sempre exigindo-me, exigindo-me, cobrando-me tudo o ruim que eu faço. Não gosto de fazer coisa ruim, não, coisa errada, não gosto de fazer. E, e isso que me valorizou bastante. Eu acredito, porque eu nunca me, me sentia um grande jogador, eu não é um forçado, um jogador que gostava de jogar futebol. Uhum. E isso eu acho que valoriza muito também, hoje vemos que tem muitos jogadores que parecem que não gostam de jogar futebol, uhum. mas é, é nós antigamente gostávamos de jogar futebol, eu acho que era o principal, depois nós íamos ver quanto ganhavam Bom, chegasse para o Grêmio no ano seguinte, 1971, exatamente como o melhor zagueiro da Copa do Mundo. Para jogar, por exemplo, num time como esse aqui, isso aqui deve ser um time de 71, 72, né? É, essa, que essa tinha 72. o Jair no gol... É. Spinoza. Olha o Espinosa com o Bigodão, o Torino, é, Torino, que era jogador de meio-campo, Beto, Beto Bacamarte, ali o Anchieta, com, também com um baita bigode. Eu já estava começando a, é. a, a cabelinho a crescer. Perfeito, aqui o Everaldo. Everaldo. Aí nós temos no ataque Flecha. o Flecha, Oberti, é. Oberti Mazinho, Mazinho Gaspar, Gaspar e Loivo. E Loivo. Esse era o time lá de, do início, do, um dos é, primeiros no times, Deus, primeiro, no, no, é pelo mesmo, Grêmio, né? É isso mesmo. Porque gente... o Aspar ainda estava dentro do. Perfeito. Do, do em seguida, a gente vai conferir aqui outros times, outros times do Grêmio, outras escalações. Mas uh, tu chegaste em 71 para o Grêmio e o Internacional, como resposta, trouxe o Figueroa. Quer dizer, de uma hora para outra, nós tínhamos aqui dois dos maiores zagueiros do mundo jogando em Porto Alegre. É certo. E tivemos, Antieta, a chance de 1972 ver os dois jogando juntos. No mesmo time, num jogo memorável no Estádio Beira-Rio, para 100 mil pessoas, um jogo em que a seleção brasileira veio a Porto Alegre jogar contra a seleção gaúcha, era um desagravo ao Everaldo, pelo pois fato de é. que o Everaldo não havia sido convocado pelo não Zagalo é para a seleção. Perfeito. E aí nós tivemos um grande jogo e foi realmente um momento magnífico, emocionante, né? Te ver ao lado do Figueroa, por exemplo. Muito forte. Não só entre nós dois, que nós sempre estávamos na rivalidade, ou que estávamos é, sempre, sendo comparados sempre, né? o importante foi a torcida o público que estava ali eufórico, feliz né? e fanático fanático uhum. por Rio Grande do Sul porque aquele aquele jogo foi o nosso Rio Grande do Sul foi fanático por Rio Grande do Sul, o Brasil era outro time contrário é verdade <laughs> Era tão forte a tua marca e a marca do Figueiredo, os dois jogavam com a camiseta de número 3, o o Venâncio Silva. Apareceu. Jornalista era o técnico da seleção era gaúcha e daqui a pouco ficou aquele negócio, quem é que vai jogar pelo <laughs> lado direito, quem é que vai jogar é, com ela... a camiseta de número 3? Ela... Como é que se definiu isso aí Ancheta? Isso chegou na pré-eleição, então disse: "Ah, lateral tal, tá, lateral tal. Tá, outro tá tá, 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 foi indicando isso, deixou o Sagueiro pro final". Não? É. Disse: "Bom, nós temos é, Figueroa Figueiredo Ancheta, Ancheta Figueiredo. E não vou decidir, dizer. aí eu fico. Ah, eu jogo pela direita. Eu disse, ah, então eu jogo pela esquerda. Qual é o problema? Vamos jogar. Assim se definiu. E você definiu assim, não? com tranquilidade. É, eu não tinha problema. Eu, eu, como eu te disse, eu gostava de jogar futebol. Perfeito. Eu, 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 eu jogava Centro-Médio quando eu comecei a jogar futebol. Depois eu fui para zagueiro. Mas se eu tivesse que jogar de lateral de lo que seja, eu, eu com tal de jogar eu jogava, não? Porque uhum. eu gostava de jogar muito. E aquele momento pouco contra o Brasil, não vamos ter problema para jogar meio tempo cada um e deixar? Não, é vamos, vamos botar a vaga a funcionando. É, o jogo realmente foi inesquecível foi Brasil 3, Seleção Gaúcha 3. Para dar uma ideia, o ataque da Seleção Gaúcha tinha o Valdomiro, o Cláudio Miro e o alberti E o meio-campo tinha o Carbono o Tovar e o Torino. E acho que na defesa era o Schneider, se não me engano, o lateral Sim. direito era o Espinosa naquele jogo. Espinosa, é. o Spinoza, Tuiu, Figueroa. Isso. E o Everaldo na lateral esquerda. Tá Uma tarde magnífica no isso. beira Rio Na é. vai aparecer o time que foi campeão, Gaúcho 79. em 1970 E que tinha o um manga no gol. É, tinha o manga. É. Isso mesmo. Vamos, dar, vamos conferir esse time isso, então. E é até isso, a escalação é, embaixo, é, tá mas a gente pode mostrar ali. O Wilson. O Wilson. Vitor, Vitor Hugo, Manga. Ancheta. Anchieta, Anchieta, é. um grande isso. jogador também. Dirceu, o Jarrão. Tarciso, o velho... O é, Banha. O Banha, né? Perfeito. Grande amigo. Paulo César. Isso, Paulo César Caju. Caju. Baltazar, Baltazar o que chamado tava, de o goleador de Deus. Estava começando, já tinha chegado, né? Isso. O Jurandir. O Jurandir. O Jurandir. E, e o, o Éder. É ponteiro esquerdo. Isso. Yes. Isso era um bom time também, né? É, era um bom time. É. Um time bastante é, firme, um time com compacto. Como aquele de 77, né? É. Que tirou parecido, a hegemonia do Internacional. Isso mesmo, isso mesmo. Perfeito. É agora foi realmente... É que todo time, para valer, tem que ser compacto. Um time uhum. que tenha vontade, que tenha disposição. Acho que por aí vai as coisa no futebol. Então, se eu te provocasse e dissesse o seguinte: <laughs> Contigo aprendi que a vida se renova a cada instante. <laughs> Como é a sequência? Ah, sim. Contigo aprendi a conhecer um mundo novo de ilusões. Aprendi que a semana tem mais de sete dias a ser contadas minhas melhores alegrias e a ser dichoso eu contigo aprendi Perfeito! Atílio Genaro Anchieta zagueiro do Grêmio nos anos 70 o melhor zagueiro da Copa do Mundo de 1970 no México foi o convidado desse Estúdio B Anchieta, prazer, obrigado pela gentileza. É um prazer imenso estar frente a você, para mim isso é uma satisfação enorme Obrigado, um beijo no coração a contratação de Antieta pelo Grêmio foi uma marca na cena local, porque... Antieta, melhor zagueiro da Copa de 70. Brasil tricampeão mundial. Jogo contra o Uruguai. Aquele lance que o Pelé tentou fazer, driblando, dando uma meia-lua no Mazurkevsk, goleiro uruguaio, e no próprio gol do Uruguai, aquela tentativa não consumada, porque o gol não aconteceu. Se você quiser conferir hoje na internet, quem está do lado, menino ainda, melhor zagueiro da Copa de 70, é Atilio Genaro Antieta. Aparece correndo. E, e aí o Antieta já me disse que o Pelé só não fez o gol porque ele viu na visão periférica que o Antieta. Se movimentou lá por trás E por essa razão o gol não aconteceu Aí o Grêmio contrata o Antieta, O Inter em resposta contrata o Figueroa O Olímpico, Beira Rio, Antieta, Figueroa E os dois juntos e enfrentam o Brasil, a seleção brasileira, naquele jogo inesquecível, né? Nós contra eles, quer dizer, a seleção do Rio Grande do Sul contra a seleção brasileira, os dois estavam, o chileno Figueroa e o Antieta, lado a lado. Depois, quando chega a hora de, de o Antieta virar cantor, que ele é um bom cantor até hoje, já tem mais de um disco, né? Ele vai e me convida para fazer a abertura e, do, do CD e tal, e eu, eu fiz com muito prazer. Eu fiz no primeiro, parece que o Santana fez o, o segundo, e, e eu não esqueço, cada vez que eu encontro o Anchieta, dessas delicadezas, essa gentileza dele, e somos amigos. E quando eu o encontro, a gente, vê vez de conversar, fica cantando, né? Tipo assim, Espera-me no céu, coração, se é que te vas primeiro, espera-me que pronto eu irei, aí já onde tu estás, Anchieta, um abraço, um beijo pra ti, guri!